Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, eu me chamo Raquel e nesse vídeo eu vou te ensinar como colocar efeito em fotos no InShot. E antes de iniciar esse vídeo, eu já te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificação. Então vamos para mais um vídeo. Bom, pessoal, vamos estar aqui acessando o aplicativo do InShot, tá? Esse aplicativo que está aqui na minha tela já, eu estou movimentando ele aqui. Vamos estar acessando o aplicativo. Agora eu vou vir aqui em foto. Aqui tem vídeo, foto, colagem. Nós vamos em foto. Cliquei em foto. E olha só, tem uma foto aqui na minha galeria. Vou escolher a foto, né? Você vai escolher a foto que você quer estar colocando aí um efeito. Pronto, a foto já está aqui na minha tela. E aqui embaixo tem algumas opções, como filtro, ajuste, efeito, fundo. Olha só que bacana, já apareceu aqui para mim vários efeitos bem legais. Olha só. Ó, tem esses, ó, bem legal esse aqui. São vários, bem diferentes, como vocês podem ver. Alguns, pessoal, está aí na opção de pago do aplicativo, né? Então é importante você dar uma olhada. Se você quer assinar e fazer assinatura do aplicativo, né? Você pode estar utilizando esses pagos. Se não, você dá uma olhada, né, nos que são gratuitos mesmo. Olha só, tem muitas opções. Olha só, aqui em cima que eu estou movimentando, todos esses são efeitos aqui que você pode estar colocando. Ó, esse aqui é de duplicar, que bacana. Olha o tanto aqui que conseguiu, né? Você pode mudar o formato, bem interessante. Estilo retrô, olha só. Aquele lá já era pago, né? Apareceu esse também. Bem bacana, retrô 2 também. Muito legal esses aqui, ó. Esse aqui você consegue utilizar se você seguir eles lá no YouTube, né? Que ele vai desbloquear. Então você vai escolhendo aí o que você quer, tem essas opções aí que você não precisa às vezes pagar, só assim, você seguindo o perfil, né? Você já consegue estar aí utilizando também. Como vocês podem ver, são muitas opções que você pode estar aí colocando na sua imagem. Olha que bacana isso aqui. Bem interessante mesmo aí para você estar utilizando, né? Aproveitando, criando aí da melhor forma para você estar postando aí suas fotos nas suas redes sociais. Vale a pena ter esse aplicativo, né? Tem muitas opções, como vocês viram. Sem falar nas outras, né? Como a que a gente viu aqui, o efeito, tem filtro também, ajustar e muito mais. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e que espero que tenha te ajudado também de alguma forma. Lembrando que você pode deixar sugestões de vídeos e melhorias aí nos comentários. E não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like. E de ativar o sininho de notificação para você ficar por dentro de todos os vídeos do canal. Não perder nenhum vídeo, viu, pessoal? E obrigada por assistir e até a próxima! Tchau, tchau!